Shadow? Green Hill já era. E a culpa é toda sua, Sonic. Como eu conserto isso? Vem comigo. Todo espaço contém um fragmento. Isso cria uma versão distorcida da nossa realidade. Se os trouxermos de volta e conseguirmos ligá-los a esse, o verdadeiro, existe uma chance. Pode dar certo, tem que dar. O jeito de consertar a realidade que você destruiu. Se nós trabalharmos juntos. Isso é maior que você sonha. Se você falhar, já era. Não vou pisar na bola. Juntos, vamos consertar isso. Eles não são seus amigos de verdade. Nine e todos os outros são reais. Vou desenhar para você. Passe o fragmento ou pode dizer adeus aos seus coleguinhas para todo sempre. Sonic, não! Quer o fragmento? Então você mesmo vai ter que pegar. Segurem-se firme. Uhul! Acabei com ele. Eu tenho que correr mais rápido. Nine, é você? Não, esse é você.